Fala pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente está aí para mais um dia de meta, né? Tentar recuperar os tops de ontem. Para quem está me acompanhando aí já viu, já que eu estou patinando nesses R$19. R$19,49. Chego nele e não saio dele. Vamos ver quanto que a gente tem que fazer hoje. Ontem era para ter feito 21,44. Chegamos aos 20, mas não passamos dos 20. Aí estupamos com 17,60, passei 12 centavos. Hoje a gente tem que fazer 19,49 ou parar com 16,11. Beleza, pessoal? Vamos ver o que dá pra gente fazer aqui. Onde está minha barra de progresso? Ontem a gente parou com 10,87, já continua igual. E no final do vídeo eu vou mostrar para vocês de novo, para ver que não teve nenhum tipo de operação, que não tô operando nada em off aqui, beleza? Bora ver como é que tá isso aí, finalzinho de horário agora. Não sei se vem algum branco aqui. 3, 6, 7, 8, 9, 10. Seria bom demais. Por isso tá dando as velhinhas aí. Vamos dar uma tentada aqui. Aqui deu uma velona, hein? Uma vela alta ali puxou uma vela baixa. Vamos tentar pegar uma vela aqui. Dando um xadrezinho. Já. Como ele já não começou a fazer agora, eu não vou entrar pra pegar ele. Agora ele pode mandar dois vermelhos aqui. Entendeu? Pode seguir uma dessas duas sequências, ou três preto ou três vermelhos. Olha, dá pra ter entrada nessa vela aí. É, a cruz começou a ficar bom e tá dando as velas boas. O xadrezinho continua. Pegamos um branquinho. Aqui que a gente já bateu essa meta aí, certeza. Eu quase bati uma. Alguma coisa errada aí. O que que aconteceu aqui? Eu acho que a plataforma bugou. 19,49. Eu acho que a plataforma bugou. Peguei um branco aqui, peguei o outro lá e não. Só pra ter certeza disso. A plataforma bugou. Sai. Olha que plataforma safada, cara. Bugou, viu? Tava marcando 18 aqui, ó. A gente já bateu a meta. Tá
acabar marcando 18. Eu ia tomar um stop aqui, eu ia tomar uma lapada aqui de bobeira. Beleza, pessoal, esse foi o vídeo aí. Conseguimos pegar branquinho ali e pegar uma vela boa aqui, ó. Subiu pra caramba. E bater uma meta. Beleza? Pessoal, não esquece de dar uma curtida no vídeo e se inscrever não no canal, fazendo um favor. Beleza? Quem assistiu até aqui, fica com Deus. Essa aqui é minha barra de progresso, ó. Parei com 10,91. Amanhã tem que começar nessa. Eu tenho que estar com esse valor aqui, entendeu? Pra provar que eu não fiz nenhuma operação escondida de vocês. Beleza? Vamos na planilha aqui, ó. Dar aquela marcada. De novo no 19, pessoal. Valeu, pessoal. Tudo de bom aí. Fica com Deus. Obrigado por assistir. E fui. Até o próximo vídeo.